Olá, muito bom dia para vocês. Estamos chegando por aqui nessa terça-feira, né? Terça-feira, dia 10 de maio do ano de 2022, com mais uma edição do seu jornal, o Giro de Notícias, aqui pela TV Web Paranatinga News. Na minha apresentação, Alexandre Scheffler, levando os principais fatos e acontecimentos do nosso município e região para você aí do outro lado, né? Tudo que acontece, o que é notícia, o que chama atenção. O que aconteceu, a gente traz para você aqui na nossa programação, no nosso jornal, todas as terças e quinta-feiras, a partir aí das 12 horas, né, do meio-dia. Estamos aí pelo Facebook, Instagram e também pelo nosso canal no YouTube, né? Seja qual for aí a plataforma que você estiver acompanhando, né? Qual a rede social que você estiver aí nos privilegiando com a sua audiência. Muito obrigado pela sua companhia. Aproveita já para você participar, dar aí a sua opinião, a sua sugestão, o seu comentário. É sempre muito bem-vindo. A gente sempre está lendo os comentários aqui no final da programação. Então diz aí da onde você está assistindo, qual o seu bairro, qual a sua cidade. Participa com a gente aqui. A sua participação, a sua opinião é sempre muito bem-vinda, é importante aqui no nosso programa, tá bom? Conto então com a sua participação. Já curta, compartilhe, comenta aí também a nossa publicação dessa terça-feira, 10 de maio de 2022. Bom, pessoal, vamos ao que interessa, né? Vamos com notícias, informações, e eu quero começar essa edição de hoje do Giro de Notícias com um assunto muito legal, um assunto bacana, né? Sobre uma nova opção aí de prática de atividade física aqui em Paranatinga, né? Foi inaugurado na semana passada uma pista de caminhada ali na Avenida Perimetral Norte do bairro Vista Alegre. Olha aí, coloca imagens aí pra gente acompanhar. Mês passado a gente tinha trazido aí o início, né, dessas obras aí, dessa pista de caminhada ali no bairro Vista Alegre. E finalmente foi entregue, viu, essa obra que vai dar aí uma opção a mais de prática de atividade física aí para os moradores ali daquela região do Vista Alegre, pessoal do Novo Horizonte e demais bairros ali nas proximidades, viu, pessoal? E nesse final de semana, então, foi concluído, viu, essa pista de caminhada. Dessa vez, a pista foi criada na Avenida Perimetral. A avenida recentemente já havia recebido iluminação pública com lâmpadas de LED e agora também a pista de caminhada em anexo. Com a pista, a Prefeitura de Paranatinga deixa o espaço em condições para que os moradores possam fazer as suas caminhadas diárias. Isso é muito importante para a saúde, no ambiente também totalmente iluminado, né? Quer dizer o quê? Que além das práticas aí poderem ser realizadas no período da madrugada, que tem muita gente que gosta de acordar cedinho ali, que o sol ainda nem apareceu, gosta de fazer a prática da caminhada, para quem gosta de fazer à noite também, vai ter mais segurança, mais qualidade ali na Avenida Perimetral, no bairro Vista Alegre, né? Então parabéns aí à Prefeitura e que os moradores possam aproveitar agora e, ó, sair do sedentarismo, né, meu amigo? Sair do conforto aí da sua casa, sai do sofá, da cadeira, da cama e vamos, ó, correr. Vamos praticar atividade física, porque atividade física é saúde e é a principal prevenção de vários tipos de doença, né? Então vamos aí, a prática de atividade física é super importante. Bom, seguindo com mais informações, eu quero falar agora sobre o Covid-19, né? A Covid ainda não acabou, a pandemia ainda não se encerrou e Mato Grosso completa, viu, 5 dias aí seguidos sem mortes por Covid, né? Isso é um fato aí também muito importante, né? A gente tem imagens aí para você na tela do Giro, porque é uma notícia boa para começar a semana, né? Mato Grosso está aí há 5 dias sem registrar nenhuma morte por Covid. Os dados foram atualizados, né, pela Secretaria de Estado de Saúde. Segundo informações do painel epidemiológico, foram confirmados em mais de 100 novos casos e com essa nova atualização, o número de casos da doença de Mato Grosso, desde que a pandemia chegou ao estado, é um número de mortes aí de 14.900. Temos aí então um número positivo, né, em nosso estado de Mato Grosso. E em Paranatinga, a gente tem para você também aí
na tela do giro, coloca para mim aí a imagem do boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria Municipal de Saúde, viu? Atualizando você em relação aos casos. E olha que notícia boa, não temos nenhum caso ativo, né? Ninguém que esteja aí com o vírus em tratamento, né, em nosso município. Zero casos ativos. Não temos ninguém internado em leito de enfermaria, ninguém internado em leitos de UTI. Então essa é uma notícia muito boa, né? Semana passada, semana retrasada, a gente teve aí alguns casos confirmados, mas começamos a semana bem, positivo, sem nenhum caso de Covid ativo no município de Paranatinga, viu? Isso é muito importante, é muito bom para o nosso município. Beleza? Seguindo por aqui com o giro, agora trazendo informações para você do setor policial, mas lá de Gaúcha do Norte. Olha só essa situação que aconteceu por lá, o trabalho aí da Polícia Militar de Gaúcha do Norte. O trabalho, viu, da polícia resultou no fechamento de um ponto de venda de entorpecentes e acabou encaminhando também em flagrante um suspeito e ainda apreenderam um menor de idade. Coloca aí para mim as imagens dos produtos, né, dos materiais que foram apreendidos aí pela Polícia Militar. Bom, essas informações estão contidas no boletim de ocorrências confeccionado aí pela Polícia Militar, onde consta a prisão em flagrante de um suspeito de 23 anos e apreensão de um menor de 15 anos por envolvimento ao tráfico de drogas e também aí o fechamento dessa boca de fumo. Uma equipe da Polícia Militar estava em rondas ostensivas pela região central de Gaúcha do Norte. Ao virar a esquina da rua Santa Catarina, se deparou com um suspeito menor na porta da residência, entregando um material embalado em uma fita parda, viu? Que geralmente é usada, né, para embalar as drogas. E um outro suspeito de 23 anos. Os policiais, com a suspeita de estar ocorrendo comércio de drogas, realizaram abordagem em ambos e constatado que o material entregue pelo menor se tratava de uma substância análoga à maconha. Ao proceder à revista pessoal, no menor, foi encontrado no seu bolso R$ 200 em moeda corrente. Diante do flagrante do crime de tráfico de drogas, a guarnição adentrou a residência em busca e acabou localizando na área do fundo uma balança de precisão, um pacote de pinos com aproximadamente 300 unidades usados aí para comercializar cocaína, mais duas porções de maconha pronta para venda e um deschavador para o preparo da maconha. Enquanto os policiais realizavam a abordagem, o celular do menor recebia diversas mensagens em sua tela de bloqueio pedindo drogas, caracterizando aí a casa como grande ponto de venda de entorpecentes. Ambos os suspeitos foram detidos e encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil, que assume o caso e também as devidas providências, né? Como você acompanha aí na imagem, foram duas porções de maconha, uma balança de precisão, um aparelho celular, R$ 200 em dinheiro e um pacote de 1.000 pinos para comércio aí de cocaína. O deschavador também para o preparo aí do entorpecente, viu? Olha aí, que bacana, né, pessoal? O trabalho aí da Polícia Militar, né? Os olhos atentos, viu, da polícia, que fazendo ali o serviço de monitoramento, né, de diligências nas ruas lá de Gaúcha do Norte, viu aí um menor na própria residência em atitude suspeita, né? A guarnição aí rapidamente fez a abordagem do menor e encontrou no bolso do mesmo uma quantia aí de entorpecente, já caracterizando aí a comercialização de entorpecentes. A polícia adentrou na residência e acabou encontrando aí outros materiais. E o que chama atenção é que na matéria fala, né, que o celular ali do menor, né, não parava de receber mensagens pedindo droga a todo momento, viu? Então, o que caracterizava que aquela residência, aquela casa aí do menor, se tratava aí de um ponto de venda de drogas, né? Uma boca de fumo, como é conhecida, viu? Juntamente com o menor também tinha aí um maior de idade. Ambos foram apreendidos pela Polícia Militar e estão à disposição da justiça para os devidos procedimentos, viu? Parabéns aí então a todos os policiais, né, por essa ação muito bacana aí, tirando de circulação entorpecente e também tirando aí esses infratores.
Pessoal, vamos agora para um rápido intervalo comercial. Depois do intervalo, a gente volta trazendo informações para você com a cobertura completa da inauguração do Frigopar, o frigorífico municipal de Paranatinga. Olha aí, que bacana, né? Um novo empreendimento, um novo investimento no município de Paranatinga que vai fomentar aí, vai fomentar a nossa economia local e, além disso, vai dar oportunidade de emprego para a nossa população, né? Olha aí o tamanho da importância de um comércio, de um frigorífico, né? De uma empresa aí como essa no nosso município. E depois do intervalo, a gente traz para você a cobertura completa, viu? A gente estava lá acompanhando aí todos os procedimentos dessa grande inauguração. Então, não sai daí, que é um minutinho só, já já estamos de volta com mais informações aqui no Giro de Notícias. Ou reformar, o endereço certo é a Mundial Cores. Lá você encontra tintas imobiliárias e automotivas, refletores de LED de vários tamanhos e com preços acessíveis. Conta ainda com simulador de ambiente. Basta levar a foto da sua residência e simular a pintura desejada. A Mundial Cores conta também com tubos e conexões, ferramentas em geral, torneiras, tudo em parte elétrica. E agora com uma super novidade, revestimento térmico para telhados, lajes e paredes. Faça-nos uma visita. Estamos localizados na Avenida Bandeirantes, em frente ao Salão Paroquial, no centro da cidade. A Melissa Celulares e Acessórios preparou muitas ofertas especiais para você, cliente. Tem promoção em praticamente todo o estoque da loja. Aparelho celular com super desconto é na Melissa Celulares. Aparelhos das mais variadas marcas e o queridinho do momento, o Xiaomi com precinho especial. Além disso, você encontra acessórios como capinhas, películas de vidro, carregadores, fones de ouvido, caixas de som e muito mais. A Melissa Celulares fica na Avenida Brasil, no centro da cidade, com o telefone 3573-1009 e o WhatsApp 98429-2244. Os números de 2021 têm muito a dizer. Eles falam sobre o impacto da escolha por uma vida financeira mais justa, se manter unido em tempos desafiadores, e o crescimento gerado pela cooperação de milhões. E o resultado disso você confere a seguir. Obrigado por escolher ir além. Obrigado por fazer parte. Panorama Materiais para Construção. Aqui você encontra tudo do básico ao acabamento: cimento, areia, brita, telhas, piso, ferragens, cerâmicas, portas e janelas e ferramentas em geral. Fazemos entrega em domicílio e com as melhores formas de pagamento: no crediário, boleto e parcelado no cartão de crédito. E à vista, tem aquele super desconto. Faça-nos uma visita na Avenida Brasil, número 2588, no bairro Jardim Primavera. Ou entre em contato pelo 99962-7474 ou 3573-1664. Panorama Materiais para Construção, aqui seu sonho é mais barato. A nossa maior riqueza é a saúde. E saúde e bem-estar são indispensáveis. Portanto, quando se fala em saúde de qualidade, atendimento diferenciado e os melhores profissionais à sua disposição, se fala na Paranatinga Clínica Médica, onde você encontra o Dr. Gênesis,
traumatologista e ortopedista, realizando procedimentos de síndrome de túnel do carpo, traumatologia cirúrgica, fraturas cirúrgicas e prótese de joelho e quadril. O médico cirurgião e endoscopista, Dr. Erics, realizando procedimentos de hérnia inguinal, umbilical, epigástrica e incisional, e cisto pilonidal. Conheça o nosso prédio e marque já uma consulta através do WhatsApp 981386444. Estamos localizados na Rua São Francisco Xavier, número 1463, no centro de... Muito bem, rapidinho aqui o nosso intervalo, né? Inclusive quero agradecer aqui a todos os nossos colaboradores, né? O pessoal que está sempre prestigiando, né? Nossos apoiadores aqui do programa, né? Sem eles, a gente não estaria aqui, né? Todos os dias levando as informações, levando as notícias para você no giro de notícias, né? Então, obrigado aqui à cooperativa Sicoob, né? A Melissa Celulares, a Clínica Médica Paranatinga, a Madeireira Panorama e também a Mundial Cores e o loteamento Dona Leonor em frente ali à Minerva, viu? São todos apoiadores aqui do nosso programa que acreditam e cooperam com a gente aí também, beleza? Pessoal, sem mais aí delongas, vamos lá trazer agora para você a cobertura completa da inauguração aí do grande frigorífico aqui em Paranatinga, né? Inauguração aí do Frigopar, Frigorífico Municipal de Paranatinga, que vai gerar aí muita oportunidade de emprego, né? Serão cerca aí de 300 empregos diretos e indiretos, com capacidade aí de abate de até 150 cabeças por dia. Aí tem previsão aí do início das atividades já logo em breve, viu, pessoal? A previsão é que inicie aí no próximo dia 16 de maio. E lógico, a nossa equipe esteve por lá acompanhando essa grande inauguração. A gente falou aí com alguns pecuaristas, autoridades políticas, né? Que destacaram a importância, viu, desse empreendimento aqui para o nosso município. Empresários também estiveram por lá participando. A gente teve um bate-papo aí com toda a galera que esteve participando aí dessa inauguração e trazemos para você um pouquinho agora dessa cobertura completa no Giro de Notícias. Sem dúvida, para nós pecuaristas e para o município como um todo, é de suma importância ter um frigorífico aqui no município, um frigorífico municipal que vai atender tanto o pequeno produtor, o médio ou o grande produtor. Isso agrega valor à carne produzida no nosso município e terá um controle específico que o município poderá participar aqui e, sem dúvida, vai valorizar a nossa pecuária cada vez mais e teremos oportunidade de oferecer, o município vai estar oferecendo mais uma opção de venda do seu rebanho para os pecuaristas e também o consumidor final vai ter outra opção para ter a carne produzida no próprio município, sem precisar, muitas vezes, como é hoje, ter que buscar carne em outro município para atender o consumo interno. Essa, sem dúvida nenhuma, é uma valorização, é o desenvolvimento, é o progresso, sem dúvida nenhuma. É importantíssimo para o nosso município. Muda muito, porque agora nós podemos vender qualquer quantidade de gado, uma carga, duas cargas, 5 vacas, 10 vacas. E para nós isso é muito importante, a chegada de um frigorífico assim, porque o Minerva não comprava limite baixo de vaca, só compra carga fechada. E esse frigorífico para nós é muito importante, a chegada dele. Então, acho que vai ser muito bom, vai ser muito bom. Vai acabar fomentando mais a economia local, né? Sim, vai fomentar a economia local e vai ajudar nós a comercializar o gado que nós temos. Sem exigir nota fiscal, nota fiscal vai exigir, não vai exigir rastreamento e coiseira de gado, isso é muito importante. Bom dia a todos os paranatinguenses. É com muito orgulho que a gente está aqui inaugurando um sonho, que não é só meu esse sonho, enfim, é da população de Paranatinga, porque desde quando eu comecei esse empreendimento aqui, todos os pequenos, médios, grandes, pecuaristas achou de grande importância, porque a carne que é abatida aqui, nós não conseguimos comer ela aqui, que ela vai toda para fora. Então hoje, agora, a gente já vai poder comer a nossa própria carne do município. Então eu acho que é de grande importância essa indústria em Paranatinga. Bom, qual é o abate, qual é a geração de emprego de início? Geração de emprego hoje,
assim, só pra, quando estiver começando aí, a média de 150, 200 direto, terando 300 indireto, direto e indireto, 300 empregos. E abate é de 100 a 150 abate dia. Qual é a previsão de início de abate? Dia 16 de maio, se Deus quiser. Bom dia. Estamos hoje aqui na inauguração do Frigopar, aqui em Paranatinga, um empreendimento do nosso próprio município, nosso amigo Paulo José Canaverde, um empresário aqui no município, acreditou, né? Procurou o Sicredi para a gente estar fazendo a parceria, né? O Sicredi também acreditou no empresário. Hoje é a realização de um sonho, tanto para o nosso empresário quanto para o Sicredi. A gente está juntos, né, nessa parceria, onde a gente vai colher muitos frutos para a nossa cidade. Geração de emprego de 150 a 300 indiretamente. A gente tem também a questão do abate dia, que pode chegar de 100 a 150, o abate mês, né? E que vai ser abatido aqui no nosso frigorífico aqui próprio do município. E é isso, o Sicredi está aqui para atender o pequeno, o médio e o grande produtor, sempre fazendo as parcerias. Sim, primeiramente, um bom dia a todos, né? A gente aqui está aqui na inauguração do Frigopar, o primeiro frigorífico que vai atender os pequenos produtores de Paranatinga. Nós sabemos que depois da lei da vigilância sanitária, os produtores não podem mais abater para vender no açougue. Então essa carne que estava vindo para o município de Paranatinga estava vindo de Alta Floresta, Rondonópolis, Cuiabá, Vargem Grande, e uma carne que a gente não sabia a origem dela. Mas tudo bem, isso aqui é uma alegria muito grande estar aqui inaugurando, porque aqui esse frigorífico está trazendo, além de estar trazendo benfeitoria para poder atender o pequeno produtor que quer abater duas, três, quatro cabeças, né? Não tinha no levar, porque não tem como vender para o frigorífico grande. Agora nós temos o próprio frigorífico de Paranatinga, um frigorífico municipal que vai poder atender todas essas demandas. Mas a maior grandeza é que é uma empresa, eu quero parabenizar aqui o Paulo Canaverde, que é o Paulinho da farmácia, o vereador, né? Por esse arrojado, porque ele teve a decisão de vir e a gente, eu vi o pessoal falar, não vai não. Ele pôs a cara e tá aí. Parabéns, Paulo, parabéns, Paulinho, empresário que está trazendo aqui para o município de Paranatinga, além de atendimento, 50 empregos direto. E o resto indireto, isso aí é benefício, isso aí é infraestrutura. Então ele está de parabéns, frigorífico Paranatinga, nós fizemos a nossa parte, fomos lá, ajudemos ele, a Câmara Municipal, todas as documentações que precisava, nós demos condições para instalar. Esse é o objetivo do gestor, trazer empresa, trazer emprego. E é o que nós fizemos, nós fizemos nosso trabalho junto ao empresário Paulo Canaverde, não está aí o resultado, né? Acho que até dia 20 começa já a matar, né, aqui, e produzir a própria carne de Paranatinga, né? Isso é que é muito importante. Isso. Primeiro quero parabenizar, né, o Paulinho, né? O Paulinho vereador, pelo esse mega estrutura, né, para um frigorífico municipal hoje, que assim vai atender não só o município, mas também estado e também até exportação, porque a licença dele é uma licença para que venha tá exportando também. Isso é de suma importância, né, para o município, para a geração de emprego, renda, a economia. Isso cresce muito no município de Paranatinga. Mostra que o município de Paranatinga cada vez mais vem a desenvolver e crescer. E é com pessoas assim que a gente precisa, né? Cada vez mais estar buscando para que o município possa cada vez mais estar desenvolvendo. Hoje a Câmara vem fazendo a sua contribuição em vários acessos, né? Então hoje a gente tem o SIM estadual e o SIM federal. Hoje nós estamos apoiando, passou o projeto pela Câmara, pelo SIM municipal, né, que é a expansão municipal, onde vai estar contratando, né, o pessoal que vai estar fiscalizando a carne, o veterinário que vai estar olhando certinho a qualidade da carne, para que o produto chegue, né, aos açougues, aos supermercados, que nós possamos entregar carne de qualidade a todos os moradores de Paranatinga. Então parabéns, Paulinho, parabéns ao Frigopar, que isso venha se fazer com que esse sonho
e realidade venha crescer cada vez mais e o futuro está exportando para o Brasil inteiro e para o mundo. Que bacana, hein? Parabéns ao empresário Paulinho, viu? O Paulinho da farmácia aí, né? Como é conhecido, por estar investindo, viu? Aqui no nosso município. Você ouviu aí, né? Serão aí cerca de 300 empregos, né? Oportunidades direto e indiretamente, né? Para a nossa população, e isso é muito importante, a fomentação do nosso comércio local, empresas aí de grande porte como essa, acreditando no nosso município, isso acaba abrindo aí um leque de oportunidades e também fazendo com que novos investidores venham para o nosso município, conheçam Paranatinga, né? Sobre o potencial enorme que o nosso município tem, viu? Parabéns então mais uma vez a este empresário aí por estar acreditando aqui em Paranatinga. Beleza, pessoal? Estamos chegando ao final. Deixa eu só abrir aqui rapidinho o pessoal que participou do nosso programa aí na quinta-feira. A gente traz o alô aqui lá para o Vando Silva participando, a Dalva Regina Trevisan assistindo lá em Feliz Natal, a Maria Francisco do Nascimento está falando aqui top demais, o Vanderlei Batista também participando aqui, dando a sua opinião, a Helena Paula, Neuraci Vilela, Wesley Pereira, Divino Donizete, Luciano Vieira, Joelson Rodrigues, Wendel Dias, a Cleusa Bêtega, Eurípides Cairo, Wanda Barbosa, esse pessoal que está sempre acompanhando, o Elton Savaroski, um abraço aí para toda a família Savaroski também, os nossos telespectadores que estão sempre participando. Já aproveito para você deixar aí a sua opinião, o que você achou do nosso programa, tem alguma dúvida, tem alguma sugestão de pauta, alguma denúncia? Comenta aí embaixo, que no próximo programa, na quinta-feira, a gente interage com você, tá bom? Então, obrigado pela sua companhia, vou desejando uma semana abençoada para você, uma terça-feira aí, um restante de terça-feira lindo para você também. E na quinta-feira, a partir do meio-dia, estamos de volta, se assim o nosso Deus nos permitir. Então, fiquem todos com Deus, uma excelente semana e a gente se encontra por aí. Tô indo nessa, fui! Tchau, tchau!